Hoje vamos contar a lenda do Curupira, um protetor das florestas que mora nas matas fechadas fazendo muitas travessuras. O Curupira é um anão forte e ágil, de cabelos ruivos e pés virados para trás. Com esse caminhar diverso, o Curupira consegue enganar a todos que pretendam segui-lo olhando suas pegadas. Para os índios e os bandeirantes, o Curupira era considerado uma criatura perigosa, demoníaca, maliciosa e muito temida. Ele enfeitiçava as crianças, os raptava e somente depois de 7 anos elas eram devolvidas aos pais. Ele não gosta de locais muito habitados e prefere viver nas florestas. Gosta muito de fumar e beber pinga e é muito curioso. Até os dias atuais, para que não sejam incomodados pelo Curupira, muitos caçadores e lenhadores costumam oferecer-lhe pinga e fumo quando chegam à floresta. Há controvérsia sobre a data de criação da lenda do Curupira. Contudo, o padre jesuíta espanhol José de Anchieta escreveu sobre o personagem no século XVI. Denominando-o como demônio que acometem os índios. Agora, depois dessa lenda, que tal uma curiosidade? As gazelas e girafas contam-se entre os bovídeos que menos precisam de água. Normalmente, os líquidos que bebem é através do que comem e assim conseguem sobreviver. As gazelas e girafas formam rebanhos de 4 a 10 indivíduos e são sempre liderados por um macho. Quando vem um predador, em vez de se porem logo em fuga, como os outros antílopes, tentam ficar invisíveis. Como a sua pelagem é castanho arruivado, dá para camuflarem-se. Os machos têm chifres e medem aproximadamente 1 metro. E as fêmeas não têm chifres e são mais pequenas. É isso aí, pessoal. O programa de hoje termina aqui. Mas na semana que vem tem mais. E fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado e até a próxima.